Alô, galera, beleza? Aqui de Tubarão, no sul de Santa Catarina, tem uma equipe da Liga Nacional que participa aí há mais de 13 competições, 13 edições da Liga Nacional, que é o Tubarão Futsal, que tem o nome originário no Sul Esporte Clube, passou também por ADU e hoje leva o nome da cidade já há 2 anos, aliás, já leva o nome desde o início, mas leva o nome da cidade a várias partes do país e também do mundo, porque o futsal corre da bola pesada, corre e gira o mundo inteiro. Hoje bate-papo com o ídolo, eu sou o jornalista Eduardo Ventura, trabalho na Super Santa, narrador também da Super Santa, também do Esporte Mineiro, e acompanho o futsal há 13 anos. Hoje, nessa alegria de poder estar no bate-papo com o ídolo, com o garoto Henrique, jovem revelação do futsal brasileiro. E olha, boas histórias para contar desse garoto que vem de uma cidade pequenininha do interior de Santa Catarina, mas num coração enorme. Meu jovem, prazer em conversar contigo, tudo tranquilo, tudo certo? Boa tarde, Ventura, tudo certo? Boa tarde a todos que estão assistindo, acompanhando a live aí. Espero que seja um bate-papo aí bem divertido, bem descontraído, para a gente trocar uma ideia e se apresentar para todo mundo. Né? Bom, se apresenta. Como é que surgiu o Henrique? Qual é a tua idade? De onde é que tu veio para o mundo do futsal? Bom, meu nome é Henrique Casper Barbieri, né? Tenho 19 anos, sou de uma cidade no interior de Santa Catarina, cidade de Descanso, tem aproximadamente uns 8, 9 mil habitantes, né? E a paixão pelo futsal, mas em si pelo esporte, começou desde criança, né? Com meus pais sempre me incentivando, então eu sempre tive o espelho deles. Eles sempre praticaram o futsal, o futebol, então eu cresci assistindo eles e foi aí que eu me espelhei para vir pro futsal. Como é que é o nome do pai e da mãe? Meu pai é o Cleiton, o conhecido Pipo lá na cidade, né? E a minha mãe é a Cassiane. Muito bem, mas eles no futsal, eles treinador, como é que era a função, a posição, a função deles no futsal, era dirigente, como é que é? É a família de goleiros, né? Meu pai sempre foi goleiro, desde novo, ele era goleiro de futebol de campo, minha mãe foi goleiro no futsal, também lá na região, né? E eu comecei como jogador de linha, mas a paixão pelo gol falou mais alto, então eu segui o caminho deles e a minha irmã, que agora é mais nova também, tá com 16 anos, também começou na linha, mas... Não entendi. O pai, a mãe, você e a irmã são todos goleiros? Todos goleiros, a gente é todo mundo goleiro, todo mundo seguiu o mesmo caminho, o caminho dos loucos aí, dos incompreendidos no futsal e no futebol. Bota loucura nisso. E só um pouquinho, entrando na questão da irmã, ela joga em algum lugar, ela tá atuando em algum clube? Como é que funciona? Sim, a minha irmã ela tá jogando na Chapecoense, no futebol feminino da Chapecoense, ela também atua representando a ADEL, que é uma associação do Colégio Lourdes Lago, né, e na modalidade de futsal. Se eu não me engano, foi campeão do GESC, né? Foi campeão do GESC e vai representar o Santa Catarina nos Jogos Escolares da Juventude. E como é que surgiu a tua vinda para Tubarão? Como é que o pessoal te descobriu? Porque lá Descanso, não devia estar jogando Descanso, né? Não, então, eu tava jogando, sempre joguei, na verdade, no Bugre do Oeste, que é um time, uma escolinha de futsal que tem lá em São Miguel do Oeste, né, cidade vizinha. Duas camisas com ela no presente lá? Era o Mafinski. Mafinski me deu duas camisetas quando eu tive Chapecó, uns 6 anos atrás, tá guardada. Né? E era o Mafinski, falecido até o Mafinski. Mas eu comecei lá, então, no ano de 2015, eu representei o Bugre do Oeste no estadual, sub-15 lá aqui de Santa Catarina. E a gente tinha um rival, o Johnny Gol, né? Então teve diversos clássicos durante o campeonato. E um dos meus adversários acabou vindo para Tubarão no ano seguinte, né, 2016. Então, na metade do ano, ele entrou em contato comigo, falando que queria um goleiro 2000 aqui em Tubarão, precisava de um goleiro 2000. E eu acabei vindo para cá, na época, o Thiago Locke era o treinador, o Panga. E eu acabei vindo para cá, fiquei uma semana de teste. E eles acabaram gostando de mim, me chamando, e desde a metade de 2016 eu tô aqui no Tubarão Futsal. Olha, a idade dele já deu para perceber que 2020, 19 anos. Como é que é com 19 anos tá longe de casa? É longe de tudo, né? Porque tá no litoral, os pais no oeste, eles vêm te visitar. Como é que funciona essa presença familiar, né, junto com o Henrique? Cara, no começo foi difícil, né? Longe de tudo, tô a 700 quilômetros de casa, então foi bem complicado no começo, né? Mas, como eu disse, meus pais sempre me apoiaram desde o começo, então eu nunca tive vontade de desistir, né? Eu vim atrás do meu sonho e eles vêm me visitar quando eles podem, quando tem algum jogo mais importante, ou mata-mata. Ano passado eu estava aqui na final do estadual, eles vieram, então
eles sempre que eles podem, eles estão presentes comigo e isso com certeza me dá mais vontade, mais energia para seguir esse caminho. Até porque só os filhos jogam, né? É. Profissionalmente, recebendo alguma coisa no fim do mês, né? Porque os dois têm que trabalhar normalmente. O Henrique, me fala uma coisa. Dessa tua participação aqui no Tubarão, você mora com um atleta, como é que é alojamento, você está estudando, como é que funciona? Porque daí o pessoal larga do estudo, mas eu sei que o Tubarão Futsal ele tem uma condição de que exige que estude, né? Não, então, eu estou dividindo um apartamento com o Diego Passamani, né? A gente mora até lá do lado da Unisul e a gente está fazendo faculdade, eu estou cursando fisioterapia, até porque a Unisul, como é dona da vaga, ela tem a parceria com o Tubarão Futsal, né? Então ela proporciona a bolsa pra gente e nada melhor do que poder desfrutar de uma bolsa e jogar fazendo as duas coisas que mais gosta, né? Verdade. Como é que é jogar a Liga Nacional pra você, cara? Uma competição nacional? Pô, vai a Carlos Barbosa, agora vai a Francisco Beltrão, vai a Marreco, vai a Pato Branco, pressão de torcida, já foi lá no Parque São Jorge. Isso são ginásios, alguma Minas, já tivemos em Minas também. Como é que é essa pressão? Jogar uma competição nacional como essa aqui, pra mim, é a melhor liga do mundo. Cara, pra mim é um sonho que eu tô vivendo por enquanto, né? Eu tô realizando. Desde pequeno eu sempre assisti a Liga Futsal, a Liga Nacional na TV, então eu posso dizer que eu me imaginava jogando, mas não tinha certeza se isso aconteceria, né? Então, acho que pra mim é a realização de um sonho, tá jogando a Liga Nacional e poder jogar em grandes quadras, em grandes palcos, onde grandes jogadores já jogaram, para mim é muito bom e eu me sinto muito feliz em estar fazendo isso. Bom, o pessoal está interagindo na página da Liga, a gente pode mandar o recado aqui, mandar um abraço. O pessoal está acompanhando, o presidente foi o primeiro a curtir, até então nós estamos bem na fita. Lembrando que a produção é do Luiz Henrique Fogaça, assessor de imprensa do clube João Batista do Batiton, também da assessor de imprensa do clube, eu estou aqui só admitido, mas para levar o recado para essa rapaziada. Marcelo Colombo, gurizada dando show no futsal, parabéns a todos. Lucas Diego Jardim, começou a treinar com que idade? Boa pergunta. Eu comecei a treinar com 5 anos, eu acho, se não me falha a memória, com 5 anos, na escolinha de descanso mesmo, na minha cidade, e foi ali que eu comecei no futsal. O Leonardo Martins manda um abraço aí pro Nicolas, goleiro, companheiro dele aí no Tubarão. Valeu, Leonardo. O Luiz Eduardo Rodrigues, o Duda, lá de Braço Norte. Esse guri tem futuro, joga muito, vai vestir a camisa da seleção ainda. Essa pergunta a gente vai fazer em seguida para você, Henrique, mas eu quero saber, com 18 anos, Figueiraça lá em Caçador, jogos abertos, já teve a presença em Lages no ano anterior. Mas como é que foi você, Marcinho, revezando e aquela pressão danada nos dois anos anteriores, um vice e outro campeão do estado de jogos abertos? Então, em 2017 foi onde o time ficou vice-campeão em Lages, né, no JASC, aquela final polêmica, podemos dizer assim, né, contra a equipe de Concórdia. Em 2018 eu comecei jogando, comecei o primeiro jogo, mas acabei indo para o banco depois, por opção do Gordo, né? E a minha relação com o Marcinho, assim, a pressão lá nos jogos abertos de chegar o mais longe possível, tanto é que teve aquele jogo contra Jaraguá, aquele 6x4 maluco, que com um gol faltando menos de um segundo para acabar o jogo. Gol Salvador Duque, que Salvador, pelo saldo classificou do Barão. Isso aí, então foi uma loucura aqueles jogos abertos e mesmo no banco, durante a maior parte do campeonato, eu pude ajudar na disputa de pênalti, na semifinal contra o Blumenau, né? Fazer a defesa de um pênalti e ajudar a equipe a classificar para a final. Então, acho que eu pude fazer o papel que eu fui desempenhado a fazer naquela decisão por pênaltis. E o Marcinho também foi muito feliz na competição. Com certeza, ele foi um dos melhores da nossa equipe. E nada melhor do que isso ser coroado com o título. Agora, o ano 2018 foi um ano especial para ti, né? Competições nacionais, tendo oportunidade de sair jogando em alguns jogos. Isso muda a cabeça do atleta também, apesar de ser jovem, concentrado com você? Cara, não digo que muda a cabeça, porque no começo do ano eu cheguei na equipe adulta com 17 anos, né? Então, eu jamais esperava que no ano passado eu fosse jogar. Mas aconteceram imprevistos no meio do caminho, até para minha estreia em Minas, foi meu primeiro jogo na equipe adulta, foi na Liga Nacional já, contra o Minas, numa semana que foi atípica, onde a gente vinha da parada para a Copa, e aí o Marcinho tem conjuntivite, o Seco, que era o outro goleiro, acaba torcendo o tornozelo no treino e sobrou eu. Eu tinha 18 anos ali, pude entrar, pude ir bem,
começando o jogo. É, ajudei a equipe a sair com empate de lá, a gente veio com empate de Minas. E, então, não acho que muda a cabeça da pessoa se a pessoa é centrada no que ela quer, né? Se a pessoa é focada no que quer, isso não vai mudar a cabeça dela. Lógico, tem muita ajuda dos companheiros de equipe, né? Todo mundo, desde o ano passado até esse ano, sempre me deixa bem tranquilo quando eu vou jogar, quando eu começo no jogo ou quando eu entro na metade dele. Então, quanto a isso, eu acho que não tem problema. Agora, o Henrique, o Tubarão Futsal disputa a Liga, sétimo colocado, iniciou muito bem. Agora, é natural, né, ter uma queda no rendimento, porque são outras competições que entram, as equipes se reforçam, mas o Tubarão segue no foco de ficar entre os primeiros, é o discurso do técnico Thiago Raup, e isso ele passa para vocês. Já pensou em algo maior, que além dos 8 primeiros colocados, depois dos 4 primeiros colocados, depois uma semifinal e quem sabe fazer o mesmo feito que o Pato fez no ano passado? Cara, pensar, a gente pensa, né? Porque a gente entra na competição para ganhar, obviamente. A gente quer chegar o mais longe possível. Lógico que a gente não vai mirar no título agora, porque ainda faltam algumas rodadas na fase de grupos ainda, e depois os playoffs do mata-mata, que é uma competição totalmente diferente, né? Reza a lenda que o primeiro, na geral, nunca é campeão. É, então, tem essa, né? Então, fique em segundo, então. Que seja em segundo, mas fique campeão, né? Então, cara, eu acho que a nossa equipe começou muito bem, com largando com 4 jogos e 4 vitórias, né? Aí acabou perdendo pro Carlos Barbosa lá, mas depois logo retomou o caminho das vitórias e se manteve lá em cima. Então, agora a gente deu nitidamente, a gente diminuiu o ritmo, vamos dizer assim, caiu o desempenho da nossa equipe, isso é nítido, isso não tem como negar. Nos últimos jogos a nossa equipe não vem jogando como estava jogando no começo. Mas acredito que a gente se mantendo no topo da tabela e conseguindo trazer a maioria dos mata-matas para casa, que aqui a gente é muito forte, a gente vai conseguir chegar muito longe na liga. Então a gente está mirando sempre para frente e quem sabe não, beliscar um título. Agora a gente observa também, o Henrique, que o Tubarão, em anos anteriores, ele vivia o inverso do que vive hoje. Ele iria jogar fora de casa, brigando por um ponto, quem sabe uma vitória, para encostar, não ficar entre os 16. Hoje não, as equipes vêm jogar com o Tubarão, e como aconteceu com o Copagril, hoje o Jaraguá está fora da zona de classificação, jogam, né, contra o Tubarão, precisando vencer para entrar no G16 ou entrar próximo à pontuação necessária do término da fase para se classificar. Isso também é uma situação que vocês estão vivendo totalmente diferente, né? É, com certeza. Ano passado a gente classificou em 16º na Liga Nacional, né? Na última rodada. E ainda muito em conta porque o São José não fez a parte dele, né? A gente acabou perdendo para o Blumenau e eles não ganhando do Copagril, a gente acabou classificando. Mas esse ano é uma história totalmente diferente. A gente está no topo da tabela, a gente está entre os 8 primeiros. E as equipes agora estão vindo jogar contra o Tubarão de um jeito diferente. Antes as equipes iam jogar aqui em Tubarão, poupando jogadores, queimando cartão, então era diferente a imagem que as outras hoje equipes tinham. Hoje joga na primeira linha e hoje, haja vontade para definir hoje, espaço. Hoje os outros times vêm jogar diferente contra o Tubarão, vê o Tubarão com olhos diferentes. O título do estadual e dos Jogos Abertos ano passado foi uma das coisas que proporcionou isso, né? Então a gente tá vivendo isso na pele. As equipes estão vindo diferente jogar contra a gente, mais focadas, mais ligadas e o tempo inteiro em cima, né? Então, lógico, é mais difícil pra gente, mas esse é o lado bom, esse é o lado ruim de conseguir bons resultados. Natural. Olha, o pessoal tá interagindo com a gente. É o Guilherme Luiz Ludwig, qualquer semelhança, sobrenome familiar que você conhece, faz parte. E ele está perguntando, nos dias atuais, como tu avalia a importância do preparador de goleiro atualmente? O Tubarão tem isso já há algum tempo, mas especificou com um profissional da área nesse ano. Cara, eu acho que é de suma importância, né? O Matheus, ano passado a gente tinha o Rafa, mas o Rafa tem outras atividades com quem tem que lidar e ele não estava integralmente com a gente, né? Então, esse ano com o Matheus, o tempo todo, cobrando, mostrando como tem que ser, muda a rotina, né? Muda a rotina. A gente às vezes chega antes pro treino, sai depois do treino, tá fazendo alguma coisa diferente. Então, acho que é de extrema importância para defesas, para situações que ocorrem muito no jogo, né? Então, é repetição. A gente tá ali repetindo o movimento,
para não ter erro no, durante a partida. Muito bem, o Natan Contubelo, parabéns, guri, aqui de Blumenau acompanhando, Evandro Borges, conhece o Evandro Borges? O famoso Vandinho, né? Ele diz aí, e aí cabeça, agora como é que é jogar ao lado do Evandro? Cara, é muito bom, né? Ele é um jogador excepcional, tanto é que pegou a seleção adulta por causa disso, né? Então, não tem o que falar do Evandro, ele é um excelente jogador. E também faz falta para o nosso time, né? A lesão dele acabou fazendo com que ele perca sete meses nessa temporada. Então... É só um parente para quem não acompanha, o Evandro teve um torce no joelho, né? E aí acabou rompendo o ligamento e está afastado do elenco do Tubarão por mais 4 a 5 meses. Por isso ele está fora dos jogos e ele faz muita falta, sim. Por isso a gente relembra, né, que o Evandro deve voltar em breve, já está fazendo fisioterapia com o Alexandre Zabotti e todo o staff, né, do Tubarão Futsal, com o Edésio Willemann também, para que ele retorne bem, em condições, sem dores, para poder voltar a jogar. Por isso que a gente está fazendo essa pergunta, o Evandro citou que está fazendo falta. Né? É, então, ele lógico que ele faz falta, né, porque ele é um jogador diferenciado, da idade dele é um dos melhores do Brasil, se não o melhor, então, lógico que ele, a ausência dele vai fazer falta, né. A gente tenta suprir a ausência dele e até consegue, porque o nosso elenco é muito homogêneo, mas mesmo assim sempre faz falta um jogador do nível dele. Bom, o João Vitor Rigotti, sacanagem. Afasta um pouco a câmera, a cabeça do Henrique está ocupando muito espaço. Pô, brincadeira, velho. O Matheus Luta está assistindo, Cleberson Léo, isso é fera, pega muito, Angela Charles Tamashiro, pega muito, mano, Antônio Estevão Francisco de Souza, joga demais esse aí. Moleque novo arrebentando, Antônio Estevão de Souza também falando aqui, e o Guilherme Borges, verdade. Está bombando, viu? 63, cara, pô, tá vendo? 63 na live, isso aí vai dar um número bom, hein? Bom, vamos seguindo aqui, De 5 a 11 de novembro, de agosto, nós temos Taça Brasil, uma mobilização muito grande do staff do Tubarão Futsal, para dar as melhores condições para você, o hotel já está reservado, a alimentação já tá certa. Mas são seis jogos. A previsão é essa, eu já reservei, eu estou para 6 jogos. Tubarão também. Primeiro jogo na segunda-feira, dia 5, contra o Foz, às 4 da tarde. Uhum. Às 2 da tarde, na terça-feira, dia 6, enfrenta o Grande Tamandaré de Pernambuco, que recebeu o Everton do Joinville emprestado. Uhum. Na quarta-feira, a Pereira contra o Minas. Depois, na quinta, contra o Atlântico, os 2 jogos às 20 horas. Na sexta, Fogo, mas de olho no possível adversário das semifinais, sábado, 10h30 e 1 da tarde. Depois no domingo, 11 horas da manhã. Lembrando que as semifinais e finais terão transmissão do Sport TV, parceiro da Liga Nacional. E aí, como é que é essa pegada aí? Uma semana de jogos intenso. Para vocês, uma experiência também fantástica, né? É a primeira Taça Brasil que está disputando o Tubarão, né? Então a gente conseguiu essa vaga com o título do ano passado, do Campeonato Estadual. E de 5 a 11 o bicho vai pegar, né? É uma semana totalmente diferente do que a gente vem vivendo, né? Até porque são jogos seguidos, com um dia de descanso e a gente... Pode ser igual para todo mundo, né? É, então, é cansativo para todo mundo, é exaustivo para todo mundo. A gente vai ter os 4 primeiros dias, vai ser 4 jogos seguidos, né? Então a gente vai folgar, supostamente, só antes da semifinal, né? Então a gente vai ter que se doar o máximo nesses 4 primeiros jogos para conseguir garantir a vaga na semifinal. E lá na frente eu acredito que seja mais o coração do que o físico, né? O coração conte mais do que o físico, porque depois de 4 jogos, 3 contra equipes de Liga Nacional e também contra outra equipe que vem se reforçando para a Taça Brasil, eu acredito que vão ser 4 jogos muito difíceis. Então o físico vai esgotar, vai acabar, não tem como não. É humanamente impossível isso não acontecer, mas acho que com o trabalho que o Fagano vem fazendo com todo mundo, acho que a gente vai conseguir dar conta e vai tomar, se Deus quiser, a gente consiga sair de lá com um bom resultado. É, o elenco vai ter alguns reforços da base, vai ter também a presença do Caio Jotinho, que chega na segunda-feira também que vem, então vai ter opções, né? Mas as opções do gol de alguns jogos têm sido por você e pelo Marcinho. Como é que vocês encaram essa partida aí? Porque no último gol você não jogou.
outro você jogou 60%. Uhum. Como é que o gordo fala, não, Henrique, hoje você não vai? Como é que é essa conversa de pré-jogo? Porque quando vem pro vestiário, não, em relação vem o Marcinho. Beleza, a gente já sabe quem são os cinco que vem jogando, ou você é o Marcinho. Mas como é que é essa divulgação, esse trabalho que você tá louco para jogar o tempo todo, né? Não, então, a minha relação com o Marcinho não poderia ser melhor, eu acho, cara. Não só com ele, com o Ni também, que é o outro goleiro, e com o Matheus, a relação entre nós quatro é a melhor possível, sempre. É sempre com franqueza, a gente se respeita, se trata muito bem, e o Marcinho é um amigo que eu tenho, cara. Posso dizer que um amigo que eu tenho desde o ano passado, quando eu subi, ele me ajudou muito nessa minha transição da base direto pro adulto, né? Foi ele me ajudou bastante. E acho que a nossa relação é sempre de franqueza, um torce pelo bem do outro, pro outro e bem, sempre que possível, tá ali apoiando, tá ali ajudando, dando dica, dando conselho. Então, acredito que a nossa relação é a melhor possível. E essa relação de quem vai jogar, quem não vai jogar, é a escolha do gordo, é a opção dele, ele é o treinador. Mas em relação a isso também, ele chega pra gente e fala, ó, vai jogar tal, ou você não vai jogar, que nem no meu caso no último jogo, ele chegou pra mim e falou, não vai jogar por tal motivo, por isso, e pra mim... A característica de jogo do adversário também modifica, né? Mas é uma decisão dele, quem jogar eu, o Marcinho, acredito que vai dar conta do recado e o outro vai estar sempre apoiando e torcendo pra ir bem. Ao seu Trevisan, aí Bigode Grosso, de descanso para o mundo em curto espaço de tempo. Esse aí é amigão da família, amigo meu, do meu pai, da minha mãe também, está sempre torcendo por mim, um grande abraço para ele. Bom, o pessoal está perguntando aqui, o Eric Alexandre Gentilini, aquele de Tubarão, o que você pensa em seu futuro como atleta? Cara, eu penso... Seleção, eu penso Europa. Chegar o mais longe possível, cara, seleção, com certeza, o sonho de quase todo atleta é ir para a seleção, né? Acredito que quase todo mundo tem esse sonho. E para a Europa, talvez, se aparecer alguma oportunidade, eu posso pensar, ou alguma grande equipe do Brasil também, às vezes vale muito mais a pena do que para a Europa, né? Então, isso aí não tem o que saber. Só se for para a Europa, a conexão, descanso, vai ficar... Fica cada vez mais longe, Chapecó, né? E aí fica ser... mais longe. Mas... Chapecó é o ponto mais próximo, descanso, né? Chapecó. Internacional. Uh-huh. Então, acho que o meu sonho é jogar em uma grande equipe, né? Fazer uma boa carreira, ter uma boa carreira no futsal. E que as gerações futuras aí possam lembrar do Henrique com uma boa imagem e ter um bom exemplo para seguir. Bom, já emendo, como é que está a tratativa de negociação para ficar o ano que vem? Como é que é o teu contrato? O povo está perguntando aqui, né? A pessoa está perguntando se você vai ficar para o ano que vem, se pode falar, se você não quer falar. Fica uma questão particular, fica à vontade. Né? Não, acho que para mim não tem problema nenhum em falar. Acho que... isso aí sempre foi muito, muito claro, muito aberto. Se a gente até... pudesse pedir um intervalo, né? Até com... Se a gente pudesse parar agora para o intervalo, depois a gente volta, não dá? Não, até tranquilo. Eu já estou renovado com a equipe até o ano que vem. Então, até segunda ordem, vamos dizer assim, ano que vem eu continuo no Tubarão Futsal. Beleza, então o Henrique continua na equipe do Tubarão Futsal. Vamos torcer que mais jogadores, né, a diretoria possa renovar também, mas alguns jogadores... já foram renovados, como o Evandro, né? Que também, por conta da lesão, isso é uma praxe em contrato, o atleta não pôde desenvolver o seu trabalho e continua percebendo mensalmente e renova para o ano seguinte por conta da questão contratual. Mas nada impeça que ele possa sair, aí tem que ter acordo, mas isso aí não vai acontecer, porque o Evandro vai dar muitas alegrias ainda quando voltar com aquele joelho bom. Patrick Luiz, parabéns, Henrique, pela sua campanha na LF, sou seu fã, sou goleiro do Ioca Futsal lá de São Paulo, muito bacana. Um abraço aí, Patrick. Um abraço. Você sendo exemplo para muita gente, viu? O Júnior Funer Ferreira Miguel já respondeu aqui. O Felipe Openkoski joga muito, maninho. Diego Nunes pergunta, qual o melhor goleiro da Liga Nacional tirando você? Aí eu por você e por minha conta. Né? Não, cara, eu acho que é o Thiago, na minha opinião. Do Corinthians. É o Thiago do Corinthians, acho que... Há muitos anos ele é um dos melhores goleiros do Brasil e esse ano que ele tá pegando também é sacanagem. Então eu acho que ele é o melhor goleiro, no momento, é o melhor goleiro da Liga Nacional. Teu ídolo também? Também. Cresci assistindo ele, né? Então
É um dos meus ídolos no esporte aí. Mas tirando aquele 5x1 aqui na Liga esse ano, o restante ele tá bem, né? Não, é, então, aqui foi um jogo atípico, né? Acho que tudo que a gente tava chutando, tudo que a gente chutou entrou e pra eles foi o contrário, né? Então acho que foi um jogo atípico, mas eu acho que o Thiago sim é disparado um dos melhores. Pra mim é o melhor goleiro brasileiro atuando. E na Liga eu acho que é o melhor, sim. Bom, hoje tem Libertadores da América, as equipes do Corinthians e CBF jogam às 6 da tarde em Buenos Aires, a vaga às semifinais da competição. O Carlos Barbosa ficou em segundo, o Corinthians ficou em primeiro, aí por isso o cruzamento deles na semifinal. Jean Wolverine do lado, Thiago do outro. Qual dos dois clubes você acha que avança a fase seguinte, a semifinal? O Carlos Barbosa ao lado de Araguaia é o maior, são os dois maiores campeões da Libertadores, o Corinthians busca esse título também, e aí você fica em cima do muro, 6 da tarde. Dá pra ficar em cima do muro? Acho que não tem como. Eu acompanhei dois jogos de cada duas rodadas, né? São duas equipes com características diferentes, mas vou querer saber a tua opinião. Cara, é difícil, porque são duas grandes equipes no cenário nacional e mundial, né? E então é muito difícil dar um palpite de qual equipe vai sair com a vitória. Acho que o Corinthians fez uma belíssima fase de grupos. O Carlos Barbosa acabou tropeçando no primeiro jogo, mas depois também venceu as outras duas partidas. E então, cara, eu acho difícil. Eu acredito que vai dar Corinthians, mas eu torço para que seja um grande jogo e que o Jean e o Thiago possam fazer uma boa partida. E se der um 0x0 e for pros pênaltis também, não vai ser com certeza não vai ser um mau resultado. Tá certo. E se der pênalti, o Thiago pega, né? O Jean Wolverine também pega, né? Também aí o cara jogando até amanhã de manhã. O fato do Thiago jogar com os pés também é uma das características tuas. É exemplo dele como jogador também? Você sai jogando com o pé? Aliás, tá fazendo gol agora, tá chato. Né? Tentou. Agora pegou o caminho do gol, não, né? Olha, Falcone que eu diga, né? Acho que eu sempre tive a força do chute, né? Desde mais novo, até quando eu jogava na linha, sempre o chute foi meu forte. Então, quando eu fui pro gol, resolvi virar goleiro, eu queria usar isso a meu favor, né? Então, eu sempre joguei bastante com os pés. E o chute, agora que eu tô aprimorando ele, chutando mais de longe, tá sendo uma arma da nossa equipe quando eu tô na quadra. Então, espero que eu possa usar isso muito mais e fazer mais gols ou ajudar com assistências durante a campanha na Liga. Para fechar o assunto aqui de seleção brasileira, Mundial 2020 na Lituânia, tô me preparando para ir, cara. Olha, é um sonho, tô me organizando para ir ano que vem, se Deus quiser, né? E tudo for favorável, nós vamos estar lá para fazer alguma coisa, né? Nem se ficar 3, 4, 5 dias, dormir na rodoviária, na estação ferroviária, mas nós vamos tentar encarar essa parada aí. Na Lituânia, sonho estar na Lituânia entre os três goleiros, e aí indica os outros dois, ou você não tá nessa lista, quem são os três? Ah, sonhar, acho que sonhar sim, mas não acredito que eu vá, né? Então, acho que os três goleiros, na minha opinião, que estarão, ou que pra mim eu convocaria, seriam o Thiago, o Guita e o Jean Wolverine, né? Acho que são os três goleiros tops do Brasil, são eles. O Gui tá atuando na Europa agora, fazendo uma belíssima campanha, uma belíssima passagem no esporte. Então acho que para mim os três seriam os convocados. Muito bem, bate-papo com o ídolo na página oficial do Tubarão Futsal, também na página da Liga Nacional da LNF. Um abraço para o pessoal que está nos acompanhando. Olha, o Henrique é o goleiro do Tubarão Futsal já há algum tempo e, além de ser um bom fisioterapeuta em breve, bate-papo legal, viu? Henrique, ainda sobre o trabalho no Tubarão Futsal dos companheiros, o Tubarão tem um novo capitão que é o Júlio. E aí, o capitão é aquele cara que organiza, que centraliza, às vezes atrapalha o goleiro na hora de defender também, coisas da bola. Mas como é que é o dia a dia do Júlio com vocês, na orientação, no trabalho? Como é que ele reage? Né? Porque é um jogador experiente, 36 anos, campeão aí por onde passou. E aqui também não busca ser diferente. Cara, o Júlio é um companheiro de time, assim, um amigo meu, que é excepcional, né? Tá sempre
tá sempre de bom humor, sempre disposto a ajudar em tudo que se precisa. Tá, quando precisa chamar atenção, ele tá ali para chamar. Quando precisa para uma conversa, ele tá ali para ajudar. Então, é um cara rodado, é um cara que já jogou em grandes equipes no Brasil, né? Então, ele como capitão ajuda bastante, me ajudou bastante também esse ano, me ajuda ainda. É, acho que a nossa relação, eu e ele, é muito boa. E com o grupo também, acho que é um excelente jogador. E como capitão, ele também vai muito bem na hora de dar a bronca e na hora de elogiar também. O futsal do Tubarão, ele tem um trabalho muito forte com a base. Você é oriundo da base do Tubarão, como outros atletas que estão no elenco. E o próprio João Rigotti, não é porque você é filho do presidente, mas ele teve uma sequência também do sub-9, uhum, ao adulto. Recomendaria para quem viesse para cá poder jogar ou levar esse know-how para outra cidade, o trabalho que é feito da base do Tubarão? Com certeza, acho que sim, cara. Como é que eu posso falar que não, né? Joguei na base do presidente. Joguei na base do. Mete o pau no presidente. Do Tubarão. Ele que leva então, o pau nas costas mesmo? É, acredito que sim, cara. Vários jogadores subiram já da base do Tubarão e. No meu caso, o caso do Vandinho, o caso do Geide, do Seco, que estava aqui até ano passado, o Rafinha, que foi embora antes, o Dudu, que agora está no Joaçaba, né? O Tois, que está na Sueva. Então, acredito que sim, acredito que é um trabalho bem feito. Agora, com o Hugo chegando e como treinador das categorias sub-17, sub-20 também, o trabalho tá entrando nos trilhos de novo, está se ajeitando de novo. Para quem sabe daqui um ano, para o ano que vem, ou daqui 2 anos, 3 anos, irem surgindo cada vez mais atletas e renovando cada vez mais o futsal brasileiro e o futsal de Tubarão, né? Sem dúvida alguma. Ali sobre a Taça Brasil, que é a competição que é diária, dá para apontar assim, qual vai ser o principal adversário ali da parte física, em quadro? Não, acho que todos. Acho que não tem time bobo na Taça Brasil, acho que todo mundo que está lá vai para ganhar. Então, cada adversário tem uma... Vai ser uma batalha diferente, cada jogo vai ser uma história diferente, então todos os adversários são os mais difíceis e o jogo que a gente quer ganhar é sempre o próximo. Então acho que não tem favorito ao título, todo mundo está lá em busca do mesmo objetivo. Bom, o Corinthians, o Magnus e também a CBF aceleraram alguns jogos na Liga Nacional por conta da Libertadores e do Mundial. Mundial de clubes é outro sonho de consumo, quem sabe um dia, né? Vamos por etapas. Já estamos querendo ir para a Lituânia, para a Copa do Mundo, mas a gente tem um Mundial de clubes. Mas essa competição é internacional e dá um certo prestígio também para o futsal nacional. Nas duas equipes, o Corinthians e o Magnus, que vão para o Mundial, você acha que eles vão ter um bom desempenho lá? Outras equipes. O Sport já falou que não vai, tem outra competição, esvaziando, né? Mas, de qualquer maneira, é sempre uma competição muito forte. Não, com certeza, acho que eles têm perfeitas condições de vencer, de sair de lá com o título. Acho que o Magnus é um exemplo disso, é bicampeão, então não tem como duvidar da equipe deles. E o Corinthians tem um dos melhores elencos do Brasil, né? Então, sendo duas equipes que são potências no Brasil, que é um dos países que tem o futsal mais forte no mundo, acredito que no Mundial eles tenham plenas condições de sair contigo. Bom, o Anderson Lara, baita de um goleiraço, jovem, promissor, Deus o abençoe, amém, né? Diogo Luiz dos Santos, pega muito, um abraço e sucesso, cara. Felipe Martins, boa, garoto, vai ficar então. Caeteiro Oliveira, é fera esse goleiro, o Caeteiro lá de Curitibandes. Um abraço a todos de Curitibandes, sempre nos acompanhando. O Renan, seco, né? É ídolo, pega muito. O Renan está lá faz 2 anos, né? Uhum. Há 2 anos lá no Curitibano, fazendo um trabalho bacana também. Bom, o pessoal está querendo mandar a gente embora da live, mas a gente não vai embora, não. Fumar um pouquinho, tá? Mais um pouquinho, porque o negócio está ficando bom. O Tubarão não abriu mão de disputar a Copa do Brasil. Abriu mão, virou para o São Francisco, o campeão da Copa Santa Catarina. Então é uma questão de logística e de justiça de São Francisco. Merece e fez uma boa campanha, faz uma boa campanha na divisão especial. Mas você sabe que a funila, Joinville foi eliminado. Tem lá Marreco, Pato, Corinthians brigando pelo título. O que você acha? Cara, essa Copa do Brasil aí. É uma competição, que você falou, né? A logística é bem complicada.
Sou do Marreco, vai jogar em Sorriso, no Mato Grosso. É uma logística. Sorriso é bom bem lá pra pescar. Né? E tem um bom time de futsal também. O Joinville, ano passado, jogou lá em Roraima, se não me engano, Rondônia, alguma coisa assim. É. Então é uma logística bem complicada, mas acredito que as três equipes entram com fortes candidatas ao título, né? São três equipes de Liga Nacional e acredito que duas delas chegam na final, se não se enfrentarem antes, chegam à final. É quase certo isso, ano passado foi assim com o Corinthians e com o Joinville. As equipes de Liga Nacional geralmente têm uma estrutura maior para essas competições, né? Então geralmente elas se saem melhor. Acredito que uma dessas três vai ser campeã, mas eu não vou cravar qual vai ser. Agora começam umas perguntas mais, um pouco mais apimentadas. Primeira delas, como é que é trabalhar com o Thiago Nau? Gordo. 2 anos de comando do Tubarão. Cara, eu não tenho muito o que falar do Gordo, né? Foi ele que viu o potencial para eu estar aqui, primeiramente, né? Sempre que ele confiou em mim para me pôr jogar, para começar a temporada jogando agora, então acredito que ele tenta tratar tudo com franqueza, né? Então ele é aberto para todo mundo, para conversar, não tá feliz com isso, não tá contente com aquilo, acho isso, acho aquilo, então acho que isso é essencial numa equipe, né? Todo mundo tá aberto a ideias e a ouvir opiniões, então acho que trabalhar com ele é bom, é muito bom também por causa disso. Bom, 14ª semana de Liga Nacional, sábado, 8h15, no Arrudão, o Marreco precisa vencer. Como é que está a preparação? Porque o Tubarão também quer vencer fora de casa. Aliás, o Tubarão está se preparando para ser campeão paranaense, né? Empatou o Copa Gril, venceu o Pato. Nem pegar o Fosso Catarse aqui. Se vencer o Marreco, pode levantar o troféu, né? Brincadeira, pessoal, nosso respeito, nosso carinho. Ao meu amigo Adolfo Pivorar, lá em Francisco Beltrão, não está junto no final de semana. Abraço ao Ceará, lá no Foz Cataratas. Um abraço também pro pessoal da Copa Gril, lá o Eduardo Santana, o pessoal lá, o Piccolo, lá de Marechal Cândido Rondon. Nosso carinho, respeito muito grande. Futsal paranaense é espelho pelo modo de disputa do campeonato. Joga cada 2 dias, mas ele é um exemplo de espelho para outras competições, competitividade. Equipes da Série Prata contratam jogadores de Liga Nacional para jogar. Então você observa que o investimento é muito alto. Por isso o nosso respeito, o nosso carinho. E claro, né? Dá para tirar uma casquinha também. O pessoal lá do Pato, nosso carinho. Como nós somos muito bem recebidos, tanto o Arão Futsal quanto a gente lá. Mas, jogo difícil. Jogo complicadíssimo, né? A equipe deles jogando em casa é uma equipe muito forte. E como você disse, precisa da vitória, o que é a vitória. Mas a gente também precisa, né? Então, para se manter lá no topo da tabela, a gente também precisa da vitória. E é o que a gente vai buscar. Acho que a preparação pro jogo tá boa, foi boa essa semana, semana boa de treino. Você viu um clima tranquilo? Tá um clima tranquilo entre os jogadores, principalmente, tá um clima muito bom, então uma semana boa de treinos e a gente espera chegar lá pra complicar pra ele, né? Pra fazer um jogo bom, um jogo duro e sair de lá com a vitória. Quando o torcedor vem pros jogos na arena, o que que vocês atletas falam que se sente aquele clima, porque, olha, o público, ele vem crescendo a cada rodada, e isso é fundamental. É sempre bom ver a arena cheia, né? Ver a arena lotada. Quando a gente entra em quadra e vê o apoio da torcida, que canta, que grita junto, que canta junto quando precisa, que xinga a arbitragem, que comemora sempre, então é muito bom, é uma sensação muito boa saber que a gente está jogando aqui e está sendo bem visto pela região, né? Porque não é só a gente de Tubarão que vem assistir. Então, acredito que o time está sendo bem visto na região. E quanto mais resultados bons a gente trazer, mais cheia essa arena vai ficar. Então, a gente espera um dia poder lotar todas essas cadeiras que aqui estão. Convida esse povo, porque tem jogo já no dia 26 contra o Foz. É, próxima sexta-feira, contra o Foz do Foz Cataratas, aqui na arena, às 8h15. Conto com a presença de todo mundo aí para lotar a arena e empurrar o Tubarão para mais uma vitória. Uma rápida avaliação dos clubes catarinenses na liga. Cara, acho que o desempenho na tabela não diz o que é o futsal catarinense, né? Então a gente tem o Blumenau que está lá embaixo, mas que não pôde investir muito esse ano pela compra da vaga. A gente tem o Joaçaba que tem um time muito bom, mas muito jovem, então vem variando bastante.
O Joinville, que investiu muito, trouxe dois jogadores agora de nível mundial, então vai estar subindo na tabela e vai subir cada vez mais, está numa crescente. Então acho que o Jaraguá está numa situação que não é esperada, de acordo com o elenco deles, né? Então acredito que os times catarinenses têm tudo para embalar nesse final de liga e talvez até classificar os cinco times, né? Tomara, isso é importante para o nosso estado. As últimas, Henrique, te prepara que agora vem pegada, viu? Qual o recado que você passa para aqueles atletas que estão começando? Cara, eu falo até para quem, às vezes vem algum jogador mais jovem me falar para mim nas redes sociais, eu sempre falo, o foco é o principal. Se você quer aquilo, você tem que estar focado naquilo e trabalhar para o que você quer, né? Então, acredito que o trabalho, a dedicação são as principais chaves para você seguir um caminho vitorioso. Bom, a turma está perguntando na resenha do grupo, por que bus? É o bus. É o bus, época, por causa do personagem, o Buzz Lightyear. Qual o desenho? Do Toy Story. Toy Story. Toy Story, ano passado. Aquele tem o cabeção? Aquele que tem o capacete. Vou dar pra ti de presente, tem ano passado eu tinha o cabelo bem avantajado aí, bem redondinho, então acabou ficando Buzz Lightyear, até hoje é chamado assim por todo mundo, então é o apelido que ficou e que eu gosto e que eu não vejo problema com isso. Muito bem. Agora, dona Cassiana, se a senhora está assistindo aí, descansa, sai da live e pode ficar. E pô, vamos secar esses açudes aí, viu? Abraço lá pro topo. Coração do Henrique, tem uma dona? Pra não. Fechar a nossa live? Não tem. Não tem dono nenhum. Henrique tá solteiro. Graças a Deus. Tá balada, tá essas coisas. Henrique tá de boa. Tá de boa? Tá de tranquilo? Boa. Então tá. Nessa de boa a gente vai encerrando. Valeu mais uma vez. Obrigado aí a galera. Deixa eu só passar aqui, porque agora a camisa do Tubarão Futsal está sendo vendida na loja do Clube Atlético Tubarão na parte Sirene. Então você vai lá. É, catubarão.com.br, que é a loja virtual, você pode adquirir essa camisa, certo? Do Henrique. Agradecer demais os nossos parceiros, nossos patrocinadores. Né? Agradecer aí também. Esse nome aqui, guardem esse nome. Em breve ele vai estar na seleção brasileira. Mais uma vez, muito obrigado. Agradecendo aos nossos parceiros do Tubarão Futsal. Agradecendo a você que esteve conosco na live e agradecendo muito, muito mesmo ao povo de Tubarão, à prefeitura, a todas as pessoas que fazem o dia a dia do futsal, do Tubarão Futsal acontecer, que não aparece, porque para eles chegarem, Francisco Beltrão, existe uma equipe muito forte, existe um aparato muito grande para Francisco Beltrão, para Taça Brasil, e a gente vai nessa esteira junto com eles para mostrar o melhor do nosso futsal para Tubarão, para Santa Catarina, Brasil e o mundo, porque o corte da bola pesada não para. Valeu, garoto. Um abraço. Valeu, Eduardo. Um abraço. Até mais. Obrigado a todos que assistiram e até a próxima. Valeu.